Tarde pra gente falar muito de Palmeiras, né? Que empatou ontem, mas que continua aí com uma série invicta impressionante. O time do Abel Ferreira realmente não fez um grande jogo, mas segue invicto aí a 16 jogos. Vale a pena a gente deixar claro que são 16 jogos consecutivos sem perder, o que torna o Palmeiras o dono. Da melhor marca da história dos pontos corridos com relação à invencibilidade, hein? Nunca nenhum clube ficou tanto tempo sem perder na era dos pontos corridos. É o Palmeiras, jobel Ferreira, cada vez mais perto desse título brasileiro. Vamos falar um pouquinho também, como fizemos ontem, de Corinthians e Flamengo, até porque hoje ele veio. Então ele vai falar aí dessa expectativa. Mil reais do Vampeta em jogo essa final da Copa do Brasil pode tirar tudo que ele já perdeu para mim ou pode piorar ainda mais a situação. Boa tarde, velho Vamp. Boa tarde, Vanderlei Nogueira, Mauro César Pereira, Bruno Prado, Vamp. Palmeiras não fez um grande jogo, não fez um bom jogo, mas essa invencibilidade é, tem mais peso até do que o resultado. Ele se tornar aí o clube com mais tempo sem perder. Na era dos pontos corridos? Boa tarde, pilhado, mal, professor Vanderlei, Bruno. Ele começa bem porque ele veio. Você, por acaso, é que faz escala? Sabe eu? Você que faz escala, não, hein? Por quê? Do trabalho. Por acaso ele veio? Não, porque você veio hoje. Ontem você não veio. A gente vai falar de Corinthians porque e Flamengo. É, as pessoas têm folga também. Então, vamos lá, mas domingo eu vim. <laughs> eu domingo não. Passei, é, eu eita. estava em Brasília. Pô, oh, maravilha. Ó? <laughs> oh, show de bola. <laughs> <laughs> Ai, meu Deus. Qual maravilha! <laughs> Brincadeiras da parte, pilhado. Não, o Palmeiras está com uma gordura muito boa, né? É... O que me surpreendeu foi o um Atlético guaniense né? Que ele vem aí, eu acho que já é quatro anos seguidos, três anos, né, Bruno? Direto a primeira divisão, Sim. né? Sem ser ameaçado em ano nenhum, sempre buscando uma vaga ali na Sul-Americana. Esse ano chegou até longe, mas acabou esquecendo o campeonato nacional. Né? Uma equipe que é muito bem organizada, né? E daqui a pouco... Quando acordou para o brasileiro, coisa diferente que aconteceu com Fortaleza. Fortaleza aí acordou, saiu ali da, da última colocação e o Atlético Goianiense vai tentando sair ali, né? Não é fácil enfrentar o Atlético lá. Você vê que o Fluminense foi lá semana passada e, e perdeu de 3 a 2. O São Paulo, praticamente no ano de 2000, quando estava o Diniz, eu acho que perdeu o título naquela derrota lá para o Atlético lá, né? E o Palmeiras tem essa gordura, dez pontos, faltando aí sete rodadas para uns, para o Palmeiras faltam três, e dez pontos para você tirar, são quatro rodadas e, e o outro tendo que ganhar tudo, né? Tranquilo, está tá funilando aí, né, o Scarpa indo embora, né? saiu até ontem meio chateado, mas porque estava jogando bem, não vejo dificuldade nenhuma não, o Palmeiras está com a mão na taça, eu acho que a sequência de jogos difícil do Palmeira, ela quer o Santos, quer o Crasco depois você pega o Atlético Mineiro e Minas e o Botafogo. Olhando a tabela, não tem mais jogo. Porque até o Atlético Paranaense, quando ele for pegar, o Atlético tá vai faltar quatro dias para jogar a final da Libertadores, ele não vai vir com a cavalaria. Tudo tranquilo, tudo dentro do normal. Agora, é, pode até haver um certo acomodamento, Bruno, do Palmeiras? Já, já sou campeão, já está nítido que o título é nosso. Ou não, o Atlético Goianiense que fez a parte dele e teve uma boa atuação? Eu acho que foi mais assim, um jogo do difícil, um jogo que o Palmeiras não jogou bem. É, isso acontece, né? tem os, as suas oscilações. O Palmeiras vinha de duas vitórias muito fáceis na semana passada, contra o Botafogo e contra o Coritiba. Foram jogos que o Palmeiras venceu sem nenhum problema. E o jogo de ontem foi um jogo mais difícil. né O time não conseguiu render tudo que pode. O Atlético, eu concordo com o Vampeta, acho que não era um time para estar tá aí. Ele está aí muito porque... Ele avançou, tá aí que eu digo, zona de rebaixamento, né? Ele tá na zona de rebaixamento porque ele avançou nas copas e deixou o brasileiro meio de lado mesmo. É um time é um time chato ali para ganhar deles, principalmente lá em Goiânia. Esse ano em Goiânia o São Paulo já foi lá e perdeu, o Corinthians já foi lá e perdeu, o Flamengo empatou na primeira rodada. Então não é um jogo tão fácil não. Acho que o empate é normal. Né? O Palmeiras vai ter jogos que ele vai estar um pouco abaixo, aí jogos que ele vai fazer muito bem. Mas ele vinha de duas vitórias muito fáceis mesmo. E ontem foi um jogo um pouquinho abaixo e perdeu dois pontos. Caiu de 12 para 10 a diferença. Faltam só sete rodadas. Não vai ser ameaçado na conquista do título do Campeonato Brasileiro. Então, acho que foi dentro do normal. Né? Uma partida um pouco abaixo do Palmeiras contra um adversário que, principalmente na sua casa, não é um adversário fácil de ser batido. Não. O Escapa ele pode ser, pela quarta vez, o líder de assistências do Campeonato Brasileiro. Ele foi duas vezes pelo Fluminense, uma vez pelo Palmeiras e é o líder nesse momento com mais assistências nesse Brasileirão. É o jogador mais completo do Brasil hoje, Vamp. Porque a gente já teve muita essa discussão que eu sempre disse em ser o Arrascaeta. O Nilson César acha que o Escapa é o principal passou... jogador hoje do ele futebol engalou, brasileiro? Passou ontem, né, com, com o corner que ele bateu, né? Passou. Sim. O Arrascaeta. Ele é o primeiro hoje. Agora, qual é o principal jogador hoje no futebol brasileiro, na sua opinião? É o Scarpa? E hoje, impressiona essa situação do cara poder ser, pela quarta vez, o líder de assistências no Campeonato Brasileiro? Eu sempre gostei do Scarpa, né? Tanto que teve aquela confusão quando ele sai do Fluminense, ele fica um tempão parado para poder jogar com a camisa do Palmeiras, resolvendo um problema na justiça. Daqui a pouco ele é, começa. É liberado aí, o Abel utiliza ele. Tipo um ala pelo lado esquerdo. lembro uma entrevista que o Gabriel deu. Se ele continuasse ali naquela posição, ele chegaria face à Europa, poderia ser um, um dos melhores na posição do mundo. Aí com a lesão do Rafael Veiga e alguns jogos jogados os dois juntos, Se foi meia, bate muito bem na bola. Ontem de novo, é né, falta para ele, é piada, bola parada. Vai para o North Forrester, lá cidade lá do Robin Hood. O time lá precisa, viu? Empatou ontem o jogo. Um a um, era para tomar um vareio em casa do Aston Villa. estava vendo. Esse jogo, ontem, ele vai chegar lá no inverno, viu Bruno? Vai chegar sim. lá no invernozinho na Inglaterra e na, naquele final de ano que tem o... Ah não, vai ter Box Day, né? Tem lá um monte de jogo, depois é, da Copa. É, Box Day. Vai... É, ele vai chegar lá e o time precisa muito dele mesmo. Finalmente na bola parada. Acho que ele é um dos principais jogadores hoje no, do futebol brasileiro, sim. Junto com a Arrascaeta, tá Everton Ribeiro, Pedro e Gabigol. O Roger Guedes veio jogando bem, mas não está no nível desse cara o Ildo Alberto também tá jogando bem, pode chegar. Eu acho que tá assim, entre os principais. Entre os três principais. Mas quem. Mas você acha ele ou o Arrascaeta hoje o principal jogador do futebol brasileiro? Rapaz. Pergunta difícil, não tô aqui é... pra fazer pergunta fácil. Ainda bem que eu não tenho dinheiro pra comprar os dois, viu? É. Nenhum. Tá bom, qual você ah, prefere? Hoje? Ah, agora mais. Ah, eu vou ficar com o brasileiro. Ah, é mais porque é mesmo que eu sou Brasil. Não, é porque você é contra o Flamengo, né? Não, não, não eu nem pensei em Flamengo. É, é, não, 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 pensei em, em, em ser patriota mesmo, mesmo não indo pra guerra. Se tiver guerra, eu corto os dedos para não dar tiro em ninguém. Mas eu vou mais pelo país mesmo. Então dá. Para mim, o Arrascaeta, tranquilo. Acho o Scarpa muito bom, mas eu acho que o Arrascaeta é um jogador de um nível acima. Assim. Acho que o Arrascaeta é um cara que tem mais capacidade de desequilibrar jogo, de fazer algo diferente. O Scarpa é ótimo na bola parar. O Scarpa, a gente sabe mais o que ele vai fazer e ele faz bem ele sabe que a bola parada dele é muito boa é, sabe que ele tem ele vai acertar quase todos os passos que ele bate bem de, de fora da área o Arrascaeta acho que ele tem uma coisa mais do imprevisível assim. o Rascaeta ele pode arrumar uma jogada que ninguém espera meter uma bola diferente que ninguém espera então eu acho o Scarpa ótimo mas eu acho o Arrascaeta acima acho que o Arrascaeta tem um brilho ali que o Scarpa não tem também acho e acho que por Palmeiras no caso do Gustavo será uma perda muito importante ele tem mais algumas semanas, né, depois vai embora. Uh, o Palmeiras até tentou duas ou três vezes fazer com que ele continuasse, mas era um projeto de vida, pelo menos desde o primeiro momento ficou claro isso. Ele e a mulher, o desejo de morar na Europa, agora vai para a Inglaterra, mas uh, essa é uma perda importante para 2023. Uh, como o Palmeiras vai resolver isso, aí tem que aguardar. O, o, quando perdeu alguns jogadores. O Abel, por algum motivo, contusão, enfim, qualquer coisa, ele, tem, ele substituiu e aqueles que entraram não decepcionaram, até que cobriram bem a ausência eh, do jogador mais importante. Como vai ser eh, para frente, eu não sei ainda mas que é uma perda importante é, é um jogador que foi destacado aqui várias vezes no programa como destaque do jogo lances importantes a atuação dele mesmo sabendo que vai embora não diminuiu a eficiência então eu acho que esse é o detalhe eu acho que o professor Abel deve estar pensando como é que vai substituir aquele que vai partir ó eu vou muito direto ao ponto eu acho que escapa um monstro. Quatro. Pode ir para o quatro brasileiro aí, é, como líder em assistência. Mas eu acho o Arrascaeta bem mais jogador. Jogador, jogador. Eu acho o Arrascaeta mais genial. Eu acho o Arrascaeta mais habilidoso. Agora, o escapa muitas vezes é mais decisivo. O escapa com bola parada é impressionante. A gente vai colocar aqui na tela o Abel Ferreira falando sobre essa situação das bolas paradas do Palmeiras. Né? Que ele foi questionado, foi perguntado sobre. Tantos gols marcados com bola parada, ele deu essa resposta na coletiva de imprensa. É uma das, não é a única. Eu sei que no total nós temos 54 gols feitos de bola parada. O Flamengo tem 52, o São Paulo tem 50 e o Atlético Mineiro tem. Uh, o Atlético Mineiro tem 44 gols feitos também. Portanto. Não é só do Palmeiras, esta é uma, uma competição, ou um, um campeonato, ou um, onde se faz muitos gols de bola parada, não é só o Palmeiras, mas fico contente, é um grande trabalho que o Castanheira está, está a fazer, a responsabilidade das bolas paradas. É dele e, e a equipa tem, tem sabido tirar proveito desses momentos, ou em jogada direta, aproveitando os pontos mais débeis do nosso adversário, ou em jogada combinada, como temos feito, e portanto, eu acho que foi o 23 º ou 24o gol que fizemos de bola parada no brasileiro. Temos mais 20 feitos de ataque posicional e 9 de transição. É, nós somos uma equipa que aproveita tudo, joga de todas as maneiras é, e portanto é continuar este caminho. O que você estava comentando aqui nos bastidores? Eu perguntei né? para o professor Vanderlei aqui até. É. Ele, ele já tinha essa informação, ele já sabia dessa pergunta? Não, porque eu... vinha assim na cabeça ó, é, não saber que o repórter vai fazer a pergunta. É bola parada, não, mas o Flamengo tem 52, o outro tem 50, 44. Ah, mas eu acho que do jeito que ele é estudioso, Vamp, não, eu, eu acho, acho que ele devia ter isso na cabeça mesmo. Que, já, é eu, eu, eu acho. Do, acho que jeito que saber, é, é, não. do jeito que ele é, ele já tanto que eu tenho bola parada, vamos não, ver não, os outros eu também. Eu acho que ele tinha tudo na cabeça mesmo. Ele, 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 tem, ele recebe uma carga, ele não conta, né? Mas ele recebe. As informações, registra as informações, se interessa em saber. Isso que ele falou é uma verdade. Né? As equipes, várias equipes, usam muito isso, algumas com mais eficiência, outras com menos, mas é importante saber isso. E ele termina a resposta dizendo que nós somos eficientes de todas as maneiras. De todas as maneiras, um pouco mais, um pouco menos, mas significa que ele treina todas as alternativas. eu A até... elogia pessoal ali que não terminou o final da, da coletiva toda, ele fala elogia castanheiro acho que é algum seriadeiro, É. Não sei algum português. Ele e... fala que o é responsável pela bola parada. Então, e, e, e a gente chegou até quando teve aquele sucesso de perder dois jogadores e ganhar... De São Paulo e tal, ele recebeu até elogios. Eu mesmo falei aqui: poxa vida, isso tem acontecido no Palmeiras em algumas vezes, ele com menor número de jogadores e, e vencendo, talvez, porque a gente não assiste os treinamentos, né? é, é, talvez ele treine até com menos jogadores mesmo, para saber automaticamente se foi alguém expulso, como é que nós vamos nos, nos posicionar, o que, que eu vou fazer. Né? Então eu acho que tem qualidades, sem dúvida tem qualidades, e, e a resposta foi. De um, um treinador muito atento. Ele também falou, o Abel Ferreira, e aí eu acho legal a gente mostrar, porque quando tem que criticar, a gente critica. O Abel foi muito grosso com um jornalista, eu esqueci o nome dele. Quando ele falou, é, é por isso que você não é técnico, eu sou, se quiser ser técnico, vai fazer o curso da CBF. Eu mesmo fui um que critiquei pra caramba o Abel, porque eu não achei a pergunta do garoto nada demais. É um moleque novo, pelo que falaram, se eu não me engano, no 20 radio. anos estagiário de uma rádio, ele tem 21 anos, e claro que o garoto ficou super sem graça, se é um maluco como eu, ou se é um cara até mais sério como Mauro, Vampeta, vai responder ali na hora, o garoto não respondeu, e o Abel ele foi muito sujeito homem, porque ele pediu desculpas para o moleque na entrevista coletiva de ontem, então a gente vai colocar aí, eu acho que tem que reconhecer sim porque muita gente, principalmente Eu quando é famosa. Coisa, não, e muita gente quando é famosa, quando é rica, não reconhece erro, não gosta de pedir desculpa. Então tem que reconhecer aí o Abel Ferreira, sujeito homem, e ele deu essa explicação na coletiva de imprensa, pedindo desculpa pro o rapaz que ele foi grosseiro na coletiva. Queria começar esta conferência falando do assunto, Guilherme. Uh, confirmo tudo o que ele disse. Ele fez questão de, de falar publicamente, confirmo tudo o que ele disse. Falei com ele, pedi-lhe desculpa e ficou tudo resolvido e esclarecido entre nós. E queria que isso ficasse também aqui resolvido e esclarecido aqui. Olha aí, ó. Então isso foi antes dele responder a primeira pergunta. Ele abriu já a coletiva de imprensa falando sobre isso. É que o Guilherme falou para todo mundo que ele ligou pedindo desculpa. É legal, né, Vanderlei? Essa postura também, porque a gente critica. Quando tem que criticar. Agora, o cara reconhecer erro, principalmente sendo o Abel Ferreira, o cara que vai ser campeão brasileiro, o novo maior treinador da história do Palmeiras, mostra uma certa humildade, o um pezinho no chão. Ah, ele deve ter sido informado né, que o, o, o Guilherme não, não era o, o, o repórter que fez uma pergunta que ele não gostou no jogo entre Palmeiras e Fluminense. É, a, a informação é que ele teria confundido. E teria dado uma pancada. É, houve aquela explicação de que ele não tinha entendido a, a pergunta. Essa eu não sei se efetivamente foi isso, eu não sei se essa é, a informação é correta. O que eu acho é que o professor, o professor Abel Ferreira, já está há algum tempo no Brasil, ele entende perfeitamente. Essa que não ter entendido, eu não sei. Eu compreendo que eu também não entendi a, a explicação. Com relação ao fato de ter confundido. Um com o outro, uh, me parece que foi exatamente isso que provocou o pedido de desculpas do professor Abel, Abel Ferreira. É isso. Bruno. É, a resposta ali que ele deu naquele dia foi totalmente desproporcional. A pergunta não tinha nada de. Elogiando ele, é, né? Bruno? É, ele falou sobre a situação, de ficou com 10 e o time conseguiu se manter bem. Aí o Abel deu uma pancada ali, não sei, é, bem desproporcional, né? Talvez confundiu com, com outro cara que ele já tinha alguma bronca, já tinha alguma, alguma questão ali do, do jogo. Ele falou do jogo do Fluminense, pelo menos não foi ele, falou. Foi o rapaz, o Guilherme, quando postou ali ah, que o Abel ligou para ele. Ele falou que o Abel disse que, que ah, não foi você o cara do jogo do Fluminense. Né? E o Abel confirmou tudo que foi dito aí por tele, pelo Guilherme ali na rede social. Então, ele ah, talvez achou que era um cara que ele já. Eu já devia estar esperando para dar uma resposta e deu uma resposta totalmente desproporcional que não tinha nada a pergunta é normal né? o Abel ele tem constantemente atritos em entrevistas coletivas e essa aí ele é, ele foi totalmente fora do, do comum e foi muito criticado né? foi muito criticado e acabou dando a resposta agora nessa né? aí é, ninguém defendeu nem quem, nem quem defende sempre o Abel defendeu nessa aí porque foi totalmente fora do, do comum, totalmente desproporcional. A pergunta não tinha nada de ofensiva e o Abel deu uma resposta bem ofensiva ao rapaz. Outra coisa, né, que a gente deixou, a gente debateu muito aqui sobre a possibilidade do Abel Ferreira ser treinador da seleção brasileira. E aí o Mauro Betting disse que o grande sonho do Abel é ser treinador da seleção portuguesa. E o Abel sobre isso, ah, se ele preferiria a seleção portuguesa, seleção brasileira, ele responde: Olha, acho que você não irá se ofender ou ficar chateado. As perguntas são todas legítimas e as respostas também, mas não vou responder a essa. Espero que não fique ofendido. Ele não quis falar aí sobre seleção brasileira, sobre seleção portuguesa e também um outro tema claro que o Vanderlei Nogueira sempre levantou é o Hendrik. A gente tem a sonora do Hendrik ou o Abel Ferreira falou sobre o Hendrick, a forma como vai usar o garoto, já estreou como profissional, quase fez gol. É outro assunto que o treinador do Palmeiras falou logo depois do empate contra o Atlético Goianiense. Eu já falei muito sobre o Hendrick, e nós temos que ter cuidado, vocês estão sempre a fazer perguntas sobre o Hendrick. Vocês viram a ansiedade com que ele entrou para fazer gol no último jogo, ele próprio reconheceu isso. Portanto, temos que ter calma, é jogador de Palmeiras, ainda bem, é um grande jogador, está a treinar conosco há um mês e meio de forma uh, regular e, portanto, eu já falei o plano que nós temos para ele e quando ele for preciso ele vai, vai ser utilizado, como foi no, no último jogo, quando eu quiser e quando eu entender e quando for o melhor para, para a equipa. Olha aí, ó. vai jogar quando eu quiser... E quando entender que é importante para a equipe, está certo também, né? É ele, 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 ele que manda, ele quer é o técnico do Palmeiras. O que, é que, ele, que ele fizer, a ordem dele, ele é o chefe lá. É, Mas nada impede de opiniões divergentes, né? com, sempre com respeito. Pelo, pelo fato de ele ser o comandante do futebol, o presidente do futebol do, do Palmeiras. Eu gostei muito, que demorou até na minha, na minha visão, mas ele deve ter entendido que é o momento certo. Uh, quando aconteceu na semana passada a estreia no time profissional principal do Palmeiras. Eu acho que agora com o título garantido, ele deveria, digamos assim, brindar a torcida do Palmeiras. Em todos os jogos, pelo menos alguns minutos do garoto Hendrick antes que ele parta, né? Para os seus desafios na Europa. É apenas uma opinião, é uma opinião que eu tenho há muito tempo. Achei até que ele deveria ter sido levado no Mundial que o Palmeiras uh, disputou, uh, junto. Ele tinha lugar no avião, tinha um. Uma poltrona lá, ele poderia colocar o bumbum do garoto para viver, não para jogar, claro, mas para viver esse momento importante que o, o Palmeiras eh, teve uma participação eh, também marcante na sua história. O garoto eh, ia presenciar a viagem, a ida, a volta, a, os jogos, a derrota, como se comporta a equipe, dormir talvez no mesmo quarto que o experiente Gustavo Gomes. Essas coisas que, na minha cabeça de Netflix, eu começo a montar. Eu acho que isso seria extremamente importante.